Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de APB Reload. Cara, que esse cara tá olhando aqui, mano? Que esse cara tá olhando aqui, velho? Eu tô tentando fazer alguma coisa aqui, o cara entra, fica olhando pra minha cara. E oi, Fax! Cara, o que aconteceu? Cadê o cara? Sumiu. Velho, hoje nós vamos dar um rolê pela cidade, né, de APB Reload. Onde a gente vai dar um rolezinho, ver qual é que é, curtir aqui, porque é o seguinte, eu nunca tinha feito isso. Eu tava vendo, só tem mata-mata, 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 e não tem um rolezinho, né? Então, vou dar um rolê, a gente vai trocar uma ideia. Por quê? Porque eu quero que vocês deem uma força pro APB Reload, cara. Normalmente, as pessoas estão muito fissuradas. Deixa eu pegar um carro, cara, eu acho que eu vou pegar um carro meu mesmo, né? Deixa eu ver aqui. Cadê? Aonde é o distrito? Aqui, cara. Deixa eu entrar aqui dentro, descer lá embaixo, pegar meu carro. Vamos pegar meu carro. Joker, irmão. Vamos lá, cara. Pronto. Já peguei meu carro aqui. Logicamente que o carro eu preciso equipar mais, mas... Cara, precisa de muita grana pra tá deixando o carro bem bacana e bastante level. Como assim level, metralha? É igual GTA, você vai desbloqueando os levels, você vai conseguindo as suas coisas, vai desbloqueando armas novas, vai desbloqueando muitas coisas. Então, cara, não é tão simples assim você chegar e falar assim, eu vou fazer isso. Cara, o freio é uma beleza, ó, por exemplo, eu segurei o freio, se segurar a mão um pouco ele dá um delayzinho e acaba fazendo essa resinha básica. Mas é o seguinte, galera, vamos dar um rolezinho por aqui, vamos ver qual é que era um pouco dessa cidade aqui. Vamos atrás do cara lá, vamos atrás, sai daí, cara. Olha, cara, eu freiei faz tempo, hein. É que o time metralha, você tá ligado, né? O time metralha é meio barbeiro, cara. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. E lembrando, galera, que o APB Reload, ele precisa de uma força de vocês, cara. Isso mesmo. Olha os caras só tretando aqui, ó. Só tretando. Só tretando. Sai daí, tiozão. Sai daí, tiozão. Vamos ver qual é que é a treta aqui, vamos ver. Vamos ver qual é que é a treta aqui. Tem cara aqui? Ah, é treta, é missão, cara, é missão, tá vendo? Eles estão em missão. Quando eles estão em missão, galera, você acaba não sendo afetado por isso, tá ligado? Você acaba não sendo afetado pelas missões aqui, você não participa. Agora, se eu apertar a setinha pra cima, ali, quer dizer que eu acabo. Olha só, cara, vamos lá, deixa eu jogar uma granadinha nele aí. Fica aí, fica aí, fica aí. Ah, não quis ficar, mano. Eu ia meter uma granada no pé da orelha dele. Vamos lá, galera, vamos pegar o carro aqui. E eu vou colocar aqui o Rarid, galera. Vamos lá, eu vou pegar o Rarid, vou colocar o Rarid. Vamos ver se vai aparecer alguma missão pra gente. Lembrando que as missões, galera, são sempre PVP, mata-mata. Você acaba tendo que ir de um ponto ao outro. É um jogo que muitas pessoas acabaram falando, metralha, fica meio enjoativo o jogo, tá? Apesar que eu não sou um expert no jogo, eu não tenho muita experiência no jogo. Muitas pessoas até falaram pra mim, metralha, isso daí é assim, isso daí é assado. Me ajudaram muito dando as suas dicas. Então, galera, só queria que vocês dessem uma força pro APB Reload. Ele merece, é um jogo que vale a pena. Pra tá baixando ele, vocês têm que mudar a região do seu console para a região dos Estados Unidos, Canadá. Aí você vai lá em jogos free, né, jogos gratuito, e você acaba baixando ele de boa. Lembrando que se você não mudar a região, você não consegue, cara. E pra jogar depois, metralha, depois eu consigo jogar, sendo que minha live é BR, consegue de boa. Só muda pra baixar o jogo. Depois que você baixar o jogo, você vai estar conseguindo fazer seu esquema. Cara, conseguimos uma missão aqui, ó. Dale Active, já tem inimigo já. Já estamos próximo aqui a 400 e poucos metros. Vamos lá, galera. Ah, não, isso aí é o inimigo, cara. Inimigo não, parceiro, que já tá partindo pro arrebento. Vamos lá, só estamos com dois, cara. Vou passar aqui pelo meio aqui mesmo, metralha. Já arrumei o carro. Já aproveitei e arrumei o carro. Caraca, velho, vamos lá, cara. Vamos lá, vamos lá. Espero que eu não tenha inimigo aí, né? Batido, danada. Vamos lá, galera, vamos lá. Eu sabia que eu ia bater, cara, eu sabia. Eu tinha certeza que eu ia bater. Esse é o problema, cara, de ser noob nos jogos aí, ó, cara. PVPzinho frenético, o que a gente tem que fazer? Ai, cara, vamos logo. Carrinho, nossa, é muito lerdo, cara. Eu preciso estar equipada. Ah, raid, galera, raid. Missões de raid, onde precisamos, no mínimo, deve... Vou entrar aqui. Vai, vai, vai.
Vamos lá, galera. Será que eu consigo entrar por aqui? Não, cara. É do outro lado lá. É do outro lado, velho. Tem inimigo? Não, não tem inimigo. Aí, ó. Entrei no lugarzinho aqui. Show de bola, galera. Vamos lá, vamos lá. Só no raid. Tenho que pegar. Ui! Ui! Morreu, já era, tio? Qual é que é, velho? Cara, eu tenho que pegar o item, cara. Eu tenho que pegar o item. Ah, mano, acabei num. Cara, acabei me lascando, velho. Não vi que o cara tava ali. Mas vamos lá, cara. PVPzinho aí. Show de bola, cara. Show de bola. Vamos lá, acabei morrendo ali perto. Vou renascer aqui, ó. Daí fica uma rua próxima, eu já viro. E já vamos atrás ali, cara. Cadê, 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 cadê? Raid ali. 117 metros. Vamos lá, galera. E galera, estamos aí com 20 mil inscritos, cara. Estamos na média dos 20 mil inscritos, chegando a 21, cara. Nossa, aí é. Que isso, cara? O que aconteceu? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 90 e poucos metros. Olha lá, o parceiro tá lá. Só de rolê. Só de rolê, cara. Vai, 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 vai. Já era, já era, já deitou. Já era. Já era. Cadê? O parceiro dele tá aí, cara. O parceiro dele tá aí, velho. Ah, mano. Olha onde é que o cara tava, velho. O cara tava num lugar estratégico, velho. Ó, galera. Ah, tá. Vamos lá, vamos lá. Não, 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 não. Aqui, aqui. Que metralha aqui. Ah, mano, eu coloquei pra nascer ali perto ali, deu pau, cara. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Será que o parceiro tá fazendo alguma coisa, cara? Nossa, deu umas lagadas violentas. Vamos lá, vamos lá. Vai, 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 vai. Vai, abre, abre, abre. Show de bola, show de bola. Vamos lá, 67 metros, 61, 50. Estamos chegando perto. Caramba, velho. Dependendo do lugar onde é que eu aparecer... Ó, o cara tá aqui em cima, velho. Tá vendo aqui, ó? Ele tá bem aqui, ó. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Granada, granada. O cara tá ali, velho. O cara tá ali, ó. Vai, vai, vai. Cara, eu tô virando o rosto aqui, velho. Não é? Já era, deitou. Cara, quase morri, velho. Quase morri. Tô quase morrendo, velho. E agora, velho? Aí, já era, já era. Matamos mais um, cara. Aê! E eu lost, cara. Perdemos porque não conseguimos levar a carga no local, cara. Então, basicamente o jogo é isso aí, galera. Então, o jogo é divertido. Se você tiver uma galerinha pra estar jogando, fica muito zica, cara. Fica. Fica da hora tá jogando o jogo. Só que lembrando, é PVP, cara. É PVP, quer jogar? É PVPzão. Não tem essa. Não, não quero entrar no... Na Sept. Decline. Beleza. Aí depende de você. Se você quiser tá pronto, você... Ah lá, conforme você vai passando de level, você vai liberando as roupas. Armas, liberando... Ah lá, novo símbolo. O que mais? Liberei mais alguma coisa? Ah lá. Meu veículos, no caso, são peças, né, para o veículo. Então, galera, tem muita coisa para estar liberando. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha lá, Neo Primitives, uma coisa assim. Estamos liberando, estamos jogando, estamos curtindo. Só que vai depender de vocês aí fazer com que a PB Reload para Xbox One tenha força. Então, lembrando, para baixar ele, você vai lá e coloca
Xbox Live de Canadá, muda a região dele e ponha lá nos jogos free, tá ligado? Vai lá, dá aquele apoio pra gente. Meta, 300 likes, cara. Será que a gente consegue? Um vídeo do Tio Metralha um dia vai conseguir chegar nessa média. Vai depender de vocês. Valeu, Metralha Gamer, com mais um vídeo pra vocês e fui!